Namastê. Namastê. Onde é que está o seu balde? Meu balde foi em casa. Ele volta à loja ainda hoje? Eu não sei, Sahib. Diga a ele que eu volto amanhã. Não me faça essa desfeita, dona Cidinha. Eu quero a senhora e o Cadore como meus padrinhos. O senhor sabe o que é que eu penso desse casamento, não sabe? Sei. Sabe. E sabe também que eu acho que vai ser desastroso esse casamento para sua vida. Sei. E não me importo com isso. Eu quero assim mesmo a senhora lá no altar. Oh, meu Deus, mas o que é que eu faço, meu Santo Antônio? Casa também, dona Cidinha. Eu, para mim, podia ser outra madrinha, mas não. O Castanho faz questão que seja ela. Ah, todo mundo casando, hein, seu Cadore? Dona Silvia falou que quer o senhor de padrinho também. Esses dias o senhor tá aí, hein, se resolvendo. Não tá na hora de você buscar meu cafezinho, não? Seu Cadore, mas o senhor também, hein? Toda vez que a gente quer conversar, é assim. O senhor fica aí me pedindo coisa. Mas você fala. Você me enche a cabeça e fala. Daqui a pouco chega outro ali. Com aquele café fraco. Você sabe que eu não tomo aquele café. Mas olha a implicância, hein, seu Cadore. Até parece que a máquina de fazer café vai saber fazer a diferença. Se sou eu ou a Sheila que tá lá apertando no botão. Claro que vai. Tu é abusante, hein? Aquele indiano, pai. Que é, Dudão? Entendi nada. Ah, aquele indiano que eu te falei que vive querendo fazer perguntas sobre a minha vida. Tá aqui, me mostra. Vem, vem. É aquele ali? É. Aquela cilindra aqui, nós temos assim vários tipos de massagem. Espera aí, Duda. Eu conheço esse homem. Conhece? Tenho certeza, Duda. O César já me mostrou uma vez. E olha, não devo estar errada, não, porque eu nunca esqueço um rosto que me interessa lembrar. Quem é? Quem é, Ilana? Tem ligação com a Cadore. Com a Cadore? Uhum. Então ele conhece mesmo o Raj. Peraí. Alô, César? César, como é mesmo o nome daquele outro indiano que você me mostrou uma vez? Sei, o Bahuan? Ah, tá. É. O que é? Ô, Ilana, não brinca, ele tá aí. Ilana, presta atenção, esse cara é quente. É representante da Indian Magic lá na Cadore. Não, segura ele aí, que tô indo pra aí agora. Segura ele. Enrola ele, Ilana. Segura. Ok? Tchau. Ô, meu amor, tu não é Ave Maria, mas é cheia de graça, hein? Ai, palhaço. Vocês esperam só um segundinho, tá? Que eu vou chamar já o rapaz da massagem. Ok. Tá bom. Então, tá bom dia, um renunciante. Tá se preparando pra ser. Não parece que ia renunciar alguma coisa. Eu não quero mesmo. Tic. Não, nem eu. A gente tem tudo a ver um com o outro, né? Qual é a sua casta? Ela já sabe, Raja. Sua mulher sabe de tudo. Maia conheceu a firanga estrangeira. Como? Ai, eu não sei. Como é que eu posso saber? Thank you.
Maia.